Aqui são as plantas que eu vou fazer o plantio. Então, no curso de Jardim Medicinal no seu quintal, nós teremos aí o grande suporte do Dr. Marcos Roberto Furlan, que vai estar ensinando como fazer o cultivo, qual a melhor forma de fazer o plantio de algumas espécies. Porque essa espécie aqui, que é a arruda, eu consigo fazer o plantio apenas com um galho, e já essa outra aqui, ó, que é a planta alecrim pimenta, eu preciso de um galho maior. Então, venha fazer o curso de Jardim Medicinal no seu quintal e ter ao seu alcance muitas plantas medicinais que você pode utilizar no seu dia a dia.